Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem fazer o processo para estar desativando, certo? O OneWatch Display aqui no seu Samsung Galaxy A24. Para fazer esse processo, certo? Você primeiramente vai estar vindo aqui nas suas configurações. Acessando elas, você vem, desce um pouco e vem na opção de tela de bloqueio, onde tem aqui o OneWatch Display, certo? Não sei se é assim que se pronuncia, mas a gente vai estar desativando essa função. A gente clica nela e vem aqui em ativado e clica uma vez e pronto, a gente vai estar desativando essa função, tá bom? Então é bem simples como você faz esse processo. Eu espero ter ajudado vocês, não tem muita dificuldade. Não esquece de estar deixando aquele like para estar dando aquela ajuda para a gente do canal, para a gente continuar trazendo vídeos assim para vocês, tá bom? Até o próximo vídeo que a gente for fazer aí do nosso Samsung Galaxy A24. E valeu e tchau, pessoal.